para você que está chegando agora no meu canal e busca uma cigana de linhagem, que só trabalha para luz e não faz mal para ninguém, não faz nenhum tipo de trabalho de amarração, nem para separar casais, não, nada disso. Só trabalha na linha da luz e é patriota, sim, de carteirinha verde e amarelo. Seja muito bem-vindo, você chegou ao canal certo, porque aqui somos luz. Vamos lá. Gente, isso que eu falo, os mentores que estão comigo, que eu trabalho com eles, não, eu sou instrumento deles, eu trabalho para eles. Eles não erram as previsões, eles não erram nunca, eu não posso errar na forma de interpretação. E são esses mentores que fazem a mandala de luz para as pessoas. Sim, a mandala de luz é um ritual exclusivo meu. Aprendi com os meus ancestrais. Meu, cigano, aonde a gente trabalha vários aspectos da vida da pessoa. Tirando a negatividade, dissipando a negatividade, a inveja, os caminhos das pessoas que estão fechados. Justamente por eu somente trabalhar na linha da luz, eu tenho mais força para lidar com as trevas. Então, para você que tem interesse em mandala de luz, para entrar 2024 aí, são vagas limitadas, tá? Entre em contato com o WhatsApp descrito aqui na foto de capa. Sim, por mensagens escritas. Vocês não vão falar comigo. Vocês vão falar com o meu assistente, o Igor. E aí vocês vão ter todas as informações referentes à mandala. E para você também, que a consulta de janeiro já está fechando, tá? Então, já antecipa aí sua consulta para fevereiro. Janeiro já está fechando. Acho que tem alguns dias ainda vagos para janeiro. Eu sempre abro no começo do mês para o mês seguinte, tá? As consultas. É, então, entre em contato também por mensagens escritas no WhatsApp descrito aqui na foto de capa. E para você que tem uma empresa e quer que eu divulgue aqui no canal, ou quer mandar uma cartinha, uma lembrancinha para a cigana, clica aqui na descrição desse vídeo, que além dos contatos da Bruxarina, tem a minha caixa postal e todas as minhas redes sociais, inclusive o site das ciganas, que nós temos alguns produtos muito bacanas para vocês conhecerem também, tá bom? Bom, vamos lá. Eu tô olhando quantos minutos de vídeo, porque previsão aqui hoje vai... Aí tem os engraçadinhos, né? A previsão começa em 25 minutos, em 15 minutos, em 30 minutos. Não. Eu não tiro só cartas. Tá? Eu sou uma estudiosa do espiritismo há mais de 30 anos também. Eu dediquei a minha vida à espiritualidade. E dedico. Então, eu estou dando sempre orientações espirituais, ensinamentos espirituais. Se você só quer ver jogo de carta, vai pegar seu vidente de estimação por aí, tá bom? Que trabalha, sei lá, com colinha. Eu tô vendo tanta coisa que dá vontade de chorar. Aí quando a gente pensa que as pessoas estão em ascensão, pelo menos quem, né, deveria, a pessoa... Mas enfim, vamos lá. Apertem os cintos, porque lá vem, tá? É o que eu falei, as previsões aqui é para 2000, previsões gerais, é claro que terão outras, mas para 2000, para que depois não falem que eu copiei, ou que eu falei muito em cima, enfim, eu já estou trazendo agora, tá? 2024, 2025, 2026, então o que eu estou trazendo agora pode acontecer em 2024, 2025 ou 2026, mas o vídeo vai ficar aqui, vocês vão assistir daqui 3 anos, daqui 1 ano, daqui 2, enfim. Já virou, ela saiu aqui. Casa 22. Lembra que a Radija virou uma carta e vocês falaram que eu não falei da carta? É a Casa dos Caminhos. Aquilo indicava que as previsões que seriam faladas ali tem a ver com o que realmente condiz, né, ia condizer com o meu jogo, porque eu não tinha aberto as cartas ainda. Ou seja, Casa dos Caminhos, o que de fato vai acontecer. Então, a minha Radija, né, a minha gatoróloga, só confirmou. E aqui me vem a Casa dos Caminhos em relação ao planeta Terra, Casa 4, né, e a Casa 5, que é a Casa dos Frutos. Aqui me vem a Casa 6, ou seja, vamos lá.
terá sim uma grande rocha ou um asteroide vindo próximo à Terra. Mas eu não vejo, embora tenha essa preocupação, Casa das Nuvens, eu comecei a suar por conta da energia, eu não estava suando, eu já estou suando, mas é energia, tá? Mas vamos lá. Enquanto eu não conseguir não ficar tonta, a gente continua aqui, tá bom? Não vai atingir diretamente a Terra, vai passar raspando, tá? Mas vai ter um impacto aí mundial e preocupações mundiais por conta ou desse asteroide ou por conta dessa grande rocha que estará passando pela Terra. Sabe quando passa por um fio? Pois é, isso que vai acontecer, tá? Para não acabar o planeta Terra. Esse aqui eu vou deixar por último, porque é demais impactante. Eu vejo que pelo menos dois, tá? Casa 2 e a casa do homem. Casa 11 do chicote. A casa da lua, ela veio repetida, tá? Mas aqui ela veio em outro, como uma outra previsão, num outro sentido, porque cada carta tem vários sentidos, tá? E aqui, como ela me veio acompanhada da casa 2 e junto à casa do chicote, eu me refiro a líder político, casa 10, foi esse corte, Tramontina, tá? Líderes políticos que não, digamos que não são lá muito do bem, não são nada do bem. Eles serão definitivamente afastados, tá? Então, estamos falando de dois líderes políticos, barra pesada, que estão prejudicando a população, pode ser no Brasil, pode ser, e vai ser em outro país também, evidente, tá? Que vai ser definitivamente cortado, afastado, ou por passagem, né, espiritual, né, que eu não posso dizer a palavra, não pode, né? Já falei, o YouTube é cheio de mimimi, mas, ou ser afastado definitivamente por prisão ou por impeachment. Dois líderes. E como me veio a casa 2 também, a casa 2 é algo mais recente, então é para agora 2024. Aí eu já vejo que não é uma provisão para 2025 e 2026. Então podem aguardar que dois líderes pesados, políticos, aliados ao maligno, vão ser dissipados. E aí sim vai ter abertura para esses dois, esses países, né, começar a se levantar. Casa da Chave, abertura de caminhos. Aqui vem a casa da revelação, a casa da carta. O que está oculto? A natureza. Um vulcão na Rússia. Talvez um vulcão que ninguém nunca tenha falado sobre ele. Vai trazer prejuízos aí tremendos. Um vulcão na Rússia vai entrar em erupção e trazer muitos problemas. Vejo também um atentado no metrô, casa do urso. Não vejo aqui no Brasil. Preciso sentir o que eles me falam. Atentado como se fosse uma pum em trilhos, que pode acontecer na França, os Estados Unidos ou Reino Unido. Pesado, hein? Pesado. Vai trazer um choque a nível global também.
feito essa previsão, mas como veio de novo, né? Casa dos frutos, a casa 13. Teremos, talvez já para 2024, sim, teremos a descoberta da cura para AIDS. E novas tecnologias que irão beneficiar muito a humanidade em geral. Tá? Estamos falando de tecnologias a nível de internet, a nível de descobertas políticas. Então, não será só coisas pesadas, né? Não, teremos aí, agora já em 2024, a descoberta da cura para AIDS e, é claro, novas tecnologias aí, descoberta novas vacinas para outras doenças que possam surgir, ou já tem também. Então, teremos na parte científica um avanço tremendo em 2024, tá? Isso é ótimo. A Roda da Fortuna e a Casa 14 da Raposa. Teremos um desabamento, é o que eu sinto, de um prédio muito conhecido, de um edifício muito conhecido. Isso vai também mexer. Não, eu não estou falando, não sinto. Aqui já falei em outros vídeos, diretamente, uma terceira G. Não, mas conflitos e mais conflitos que poderão, nós vamos chegar aqui também, né? Trazer consequências. Ou seja, 2024 promete. É, assim, se ganha, mas 2023 já foi tão difícil, a gente não vê a hora de acabar. Você imaginou se tivesse parte 2, 2023 parte 2? É mais ou menos isso, entendam bem. Prestem atenção no que a cigana aqui vai dizer. Quando começou a panda, foi um pré-preparatório para que a humanidade ia enfrentar futuramente. Por quê? A espiritualidade de luz, nosso Deus especialmente usa a espiritualidade de luz para preparar as pessoas. Ele não manda as coisas assim para pegar todo mundo de surpresa, não. O Papai do Céu é muito bom, né? Sempre bom. Justo e faz tudo correto. Sempre. Então foi um preparatório. Foi pesado? Se foi. Mas foi um preparatório para a gente aprender a ficar em casa quando necessário. Foi um preparatório para a gente aprender a ter empatia. Poucas pessoas entenderam isso. Foi um preparatório para a gente compreender doenças que virão. E vem? Vem. Tá? Vem novas pandas para 2024. Verá. Ah, virão. E virão consequências também. Eu não gosto de... Não é que eu não gosto de prever. Se eu prevejo, se eu falo, é porque eles me permitiram passar. Mas dói. Dói repassar. Então, teremos desabamento de um prédio, mas não por conta de uma boom que mandaram, não. Um desabamento por conta de estrutura, talvez. E um prédio, né, um edifício muito famoso. Isso vai abalar demais a humanidade. Como eu falei, eu não vejo uma terceira G, mas vejo conflitos aí. E a gente vai ter que fazer vídeos sobre isso, né? Mais previsões. Bom, já tinha feito essa previsão também, mas já que veio novamente. Papa será... Acabou. Esse ano acabou... Né? Eu também fui a única, mas depois pegaram carona, né? Como sempre, né? É igual quando você, as pessoas lançam um produto e tem um paraguaio, né? Enfim, o genérico, né? Eu já tinha falado, eu fui a única que falou sobre, quando eu fiz as previsões sobre a Rainha Elizabeth, a passagem dela, e estou falando agora do Papa. É o último ano do Papa. Papa vai fazer a passagem, tá? É o último ano e o Papa que virá depois dele segura. Segura. Tô falando porque veio. E como hoje eu falei que eu não tô com papas na língua, né?
sobre isso, de, mas eu tive que usar palavras, né, porque vocês sabem, né, YouTube, que de crianças que eram usadas, que são muitos países, principalmente na Rússia não, na Ucrânia, né, que até descobriram o laboratório lá, Casa do Urso, Casa do Chicote. Já fiz vídeos sobre isso, sobre crianças que são usadas para beneficiar pessoas com muito dinheiro através do sangue limpo que elas têm, mas também são usados posteriormente os órgãos. Não somente de crianças, mas de pessoas também. Porque tem muito dinheiro envolvido nisso. Eu posso dizer, e isso é uma previsão muito boa que veio aqui para mim. Todas são importantes, mas essa previsão me deixou muito feliz. Pessoas e crianças especialmente, que teriam suas vidas ceifadas por conta desse absurdo que acontece há tantas décadas por baixo dos panos, serão resgatadas. Serão resgatadas pessoas, crianças, mulheres, especialmente crianças, que serão salvas por um milagre desse. E isso virá tona. Isso vai chocar muitas pessoas, porque tem pessoas que não acreditam que isso seja verdade. Eu posso garantir com precisão para vocês, gerações, que isso acontece há muito tempo. Por isso que ninguém mais acha. Então, mas serão muitas crianças, muitas pessoas resgatadas, descobertas desse laboratório do mal, e serão salvas. Eu estou muito feliz com essa previsão. Nos obrigarão a tomar picadinhas. Você toma se você sentir que você não vai conseguir sair pela tangente. Então, no Brasil, seremos, né? Eu sempre falo, esse sistema do mal, que serve ao maligno, que tem várias pessoas unidas em prol de dominar a humanidade, escravizar a humanidade, eles sabem que o mal vai cair no final dessa transição. Ou seja, teremos períodos não tão ruins, alguns, para termos um alívio durante essa transição, que é 30 e poucos anos, mas teremos 3 anos aí. Eu falei, nós tivemos a panda para nos prepararmos, 2024 punk, 2025 e 2026, punk. Então, não esperem flores. Teremos situações positivas, claro, estamos protegidos pela espiritualidade de luz, mas teremos também situações que chocarão todo o planeta, toda a humanidade, tá? Eles têm mais coisas para me passar aqui. Crise financeira, crise de água na Alemanha. Brasil, a terra que vai chacoalhar em 2024, com pessoas despertas, com pessoas fazendo jus ao seu direito como cidadão, levantando a bandeira de forma pública, que eu não preciso nem dizer o que quer dizer isso. É. Talvez valha aí uma previsão a nível Brasil, para o próximo vídeo, o que vocês pedirem, é claro. Eu estou aqui para servir a espiritualidade e vocês. Conseguirão.
perdão, direções aí. Não tem a ver com a tiragem, que eu senti alguma coisa em relação ao meu pai. Meu pai não tá muito bem, eu tive. Enfim, senti alguma coisa aqui. Vamos dar continuidade. Perdão. É que eu tô lidando com várias energias e. Vamos lá, gerações. É um vídeo difícil de fazer. Teremos revelações e situações a nível mundial que vai impactar todo o planeta e todas as pessoas de diversos países. Mas será necessário as pessoas se conscientizarem, porque é justamente as orações que vão amenizar o impacto do que poderá vir. Então, é como se nós tivéssemos nos próximos, agora 2024, 2025 e 2026, uma sucessão, tá muito grande o vídeo, vou parar por aqui, uma sucessão de situações, de eventos naturais e de, né, em relação, repetindo, tá, em relação à terceira G, eu não vejo de forma direta, mas eu vejo que países aí serão, vai chacoalhar, tá, vai chacoalhar, mas tudo isso que estamos vivendo, a Casa do Cão e a Casa 30, está escrito para nós passarmos. Se você está aqui neste momento vivo, encarnado, é porque você tem que passar por isso, junto ao seu degrau evolutivo. Então, faça isso com fé, com perseverança, mas vamos nos unir em oração. Porque se tudo que está sendo revelado aqui pela cigana é possível que vocês tenham conhecimento, é justamente para, através das orações, se amenizar o impacto do que virá nos próximos 3 anos. Bom, esse foi o nosso vídeo de hoje. Não esquece, direção, de deixar o seu joinha, sugestão para o vídeo agora para domingo, dia 31. E eu deixo a todos vocês, meus direções, a minha bênção cigana. A proteção da nossa mãe Santa Sara, nossa padroeira, que ela cubra cada um de vocês com o manto dela. Que nosso Papai do Céu Todo-Poderoso e nosso Mestre Jesus esteja junto à sua casa, o seu coração, as suas atitudes, sempre. Até domingo, se Papai do Céu permitir e Santa Sara nos abençoar. Amo vocês, meus gerações. Fiquem na luz, que haja luz. Gratidão, gratidão, gratidão. Op, tchau.